A estrada sombria, um caminho sem volta. Bem no coração do nosso Brasil, existe uma cicatriz no mapa. Uma estrada esquecida, engolida por sombras e sussurros. Conhecida como Estrada Sem Volta, ela é temida, evitada como um cão raivoso. Histórias sinistras circulam sobre ela. Cochichos baixos que gelam a espinha. Acidentes inexplicáveis. Desaparecimentos misteriosos. Ninguém ousa investigar. É como cutucar onça com vara curta. Alguns juram que a estrada é amaldiçoada, outros que é assombrada. A verdade? Perdida no tempo, assim como aqueles que tiveram a audácia de percorrê-la. Uma coisa é certa: a estrada sem volta não perdoa, e esta, meu amigo, é a história de uma viagem que terminou em puro terror. Partida infeliz. O começo da jornada. 3 amigos, jovens, cheios de sangue bom e aventura no coração, decidiram desafiar a lenda. Eles estavam determinados a provar que as histórias que ouviram eram apenas mitos e superstições, ignorando os avisos dos moradores locais, que nem a mula manca no caminho da roça. Eles partiram numa noite quente de verão. A lua cheia iluminava o caminho, mas não conseguia dissipar a sensação de inquietação que pairava no ar. O carro, um modelo mais velho que andar para frente, roncava como um cachorro cansado. Cada quilômetro percorrido parecia um desafio, mas eles estavam determinados a seguir em frente. Lá dentro, o rádio tocava uma musiquinha animada, alheio à escuridão que se aproximava. A melodia contrastava com a atmosfera sombria do exterior, criando uma sensação de falsa segurança. Risos e piadas ecoavam no carro. A euforia da juventude, cega para o perigo como um bezerro no pasto. Eles não percebiam que cada risada os levava mais perto do desconhecido. A estrada, estreita e mal conservada, serpenteava pela floresta, igualzinho a uma cobra prestes a dar o bote. Cada curva parecia esconder um novo mistério, um novo perigo. As árvores pareciam se curvar sobre eles, como se observassem, julgando cada metro percorrido. A sensação de serem vigiados aumentava a cada instante. A noite caiu rápida como um raio, engolindo a luz do dia. A escuridão era total, e a única luz vinha dos faróis do carro, que pareciam insuficientes para afastar as sombras. A floresta, antes convidativa, agora mostrava suas garras, ameaçadora e cheia de mistérios. Cada som, cada movimento nas sombras, parecia um aviso para que voltassem. A brincadeira dentro do carro morreu. Um silêncio tenso tomou conta, pesado como um angu cru. O medo começou a se infiltrar, e eles perceberam que a jornada estava apenas começando. Sinais ameaçadores, presságios ignorados. A cada curva, a estrada se tornava mais escura, mais isolada, como se os estivesse engolindo aos poucos. A sensação de perigo iminente era inescapável, como se a própria estrada estivesse viva, conspirando contra eles. A atmosfera dentro do carro era pesada, carregada de apreensão. Dava para cortar com uma faca. Cada um dos amigos sentia o peso do silêncio, como se as palavras não ditas fossem mais assustadoras do que qualquer som. O sinal do rádio começou a falhar, chiando como uma cobra. O som era perturbador, um lembrete constante de que estavam se afastando da civilização e entrando em território desconhecido. Uma placa enferrujada surgiu na beira da estrada, quase invisível, engolida pela mata. Era como se a natureza estivesse tentando esconder os avisos, como se soubesse o que estava por vir. Perigo, dizia a tinta desbotada. Retorno. As palavras eram um aviso claro, mas a teimosia e a curiosidade dos amigos os cegavam para o perigo real. Um dos amigos apontou, a voz tremendo mais que vara verde, mas os outros, teimosos como mulas, ignoraram. A tensão aumentava a cada segundo, como se o ar ao redor deles estivesse ficando mais denso. Animais noturnos observavam com olhos brilhantes da mata fechada, curiosos e famintos. O brilho dos olhos na escuridão era um lembrete constante de que não estavam sozinhos. Corujas piaram, seus gritos ecoando na noite como avisos sinistros.
Mas quem liga para a superstição? Ninguém falou nada. O som das corujas era quase hipnótico, um chamado para o desconhecido. O motorista acelerou, tentando escapar da sensação opressiva da floresta, que os oprimia como uma camisa de força. A velocidade aumentava, mas a sensação de perigo não diminuía. Mal sabiam eles que estavam se enfiando cada vez mais na boca do lobo. Cada quilômetro percorrido os levava mais fundo no coração das trevas. A armadilha estava armada, pronta para ser acionada. O perigo estava à espreita, esperando o momento certo para atacar. No escuro, o motor morre, o pânico aumenta. De repente, sem aviso prévio, o motor do carro engasgou, deu um último suspiro e morreu. O som ecoou na noite, deixando um vazio assustador. Uma tosse rouca, depois um silêncio sepulcral. O tipo de silêncio que faz os pelos da nuca se arrepiarem. O carro deslizou até parar, engolido pela escuridão sufocante da floresta. A escuridão parecia ter vida própria, envolvendo o veículo como um manto. O pânico se espalhou mais rápido que fofoca em cidade pequena, tomando conta de tudo e todos. Cada rosto refletia um medo crescente, uma ansiedade palpável. Tentaram dar partida, rezaram para todos os santos, mas o motor apenas gemia, agonizante, morto. A cada tentativa, a esperança diminuía. Estavam presos, mais perdidos que cego em tiroteio. A sensação de desorientação era esmagadora, como se o mundo ao redor tivesse desaparecido. O silêncio da floresta era ensurdecedor, amplificando cada batida do coração, cada respiração, cada gota de suor frio. Era como se a própria floresta estivesse segurando a respiração. O medo, antes um visitante distante, agora era um carona indesejado, grudado como chiclete em cabelo. Não havia como se livrar dele. Olhares nervosos varriam a escuridão da floresta, procurando a fonte do perigo, imaginando coisas horríveis. Cada sombra parecia esconder um monstro. A cada minuto que passava, a esperança escorria pelos dedos como água. A sensação de impotência era esmagadora. Estavam presos na estrada sem volta, à mercê de algo que os observava das sombras, algo maligno, que se divertia com o seu medo. A presença era quase tangível, uma ameaça constante. Silêncio. Assustador. Algo se esconde na noite. O silêncio da noite foi quebrado por um galho se partindo. Um sussurro? Um rosnado baixo? A adrenalina invadiu as veias. A imaginação, mais rápida que coelho assustado, corria solta. Olhares frenéticos vasculhavam a escuridão implacável, buscando a fonte do som, a explicação para o medo. Cada sombra parecia tomar a forma de uma ameaça, inominável, indescritível. Dentro do carro, o ar estava denso, pesado com medo. Dava para sentir o gosto amargo na língua. Ninguém ousava falar, com medo de atrair a atenção do que quer que estivesse lá fora, espreitando. Um frio inexplicável tomou conta do carro, apesar do calor da noite. Era como se a própria floresta estivesse respirando sobre eles, roubando o calor, a esperança, a vida. Corrida desesperada. Uma fuga arriscada. Um vulto passou rapidamente pela estrada, rápido demais para ser visto com clareza. Um grito abafado cortou o silêncio. A decisão foi unânime. Tinham que sair dali, correr, sem olhar para trás. Sem dizer uma palavra, saíram do carro e correram pela estrada, mais rápido que barata em comício. A floresta parecia se fechar atrás deles, como se estivesse os conduzindo, caçando. O asfalto, áspero e irregular, rasgava seus sapatos, mas eles não paravam. O medo era o combustível que os movia. Cada passo era uma oração silenciosa por salvação. Atrás deles, sons sinistros ecoavam na noite. Passos pesados, galhos se partindo. Ilusão ou realidade não importava. O terror era real, palpável. Os perseguia como um fantasma. Desaparecidos, sem deixar vestígios. O amanhecer revelou uma cena terrível, de cortar o coração. O carro abandonado,
As portas abertas como bocas escancaradas em um grito silencioso. Nenhum sinal dos amigos, nenhum rastro, nenhuma pista. A polícia investigou, vasculhou cada canto, mas a floresta guardava seus segredos a 7 chaves. Nenhuma pista, nenhuma evidência. Apenas o silêncio perturbador da estrada sem volta, que os observava com indiferença. As famílias nunca desistiram da busca, mas a esperança se esvaiu com o tempo, se foi com o vento. O desaparecimento permaneceu um mistério, uma cicatriz aberta na alma da pequena cidade. A estrada sem volta havia cobrado mais vítimas, engolidas pela escuridão, perdidas para sempre nos anais do inexplicável, engolfadas pelo medo, sem deixar rastros. Estrada sem volta. O mistério permanece, e assim, a lenda da estrada sem volta se fortalece, cria raízes como uma figueira. Um lembrete sombrio de que existem lugares neste mundo onde a escuridão é profunda demais. Os segredos são como pedras no fundo de um rio. O que aconteceu com os amigos naquela noite fatídica? A resposta se perde na escuridão da floresta. Um mistério que assombra a todos que ousam perguntar, que não tem medo de ouvir a resposta. E você, acredita em histórias de terror? Compartilhe este conto arrepiante com seus amigos e prepare-se para mais histórias de arrepiar os ossos. A escuridão está apenas começando. Prepare o seu patuá.